Zero 12, por que não respondeu? Ejetar agora, é uma ordem. Zero 12, que diabo está acontecendo aí em cima? Ele é conhecido por ser louco. Eu estava justamente procurando um homem louco. Porque os americanos remarcaram o voo. Eles querem ser os primeiros a fazer uma caminhada espacial, mas... Eu não vou lançar uma nave defeituosa. Nosso Voskhod deve voar antes. O que foi, Alex? Não vamos pular agora. Quem disse? As regras. Não precisa viajar até lá de foguete. Eu posso ver estrelas pelo teto. Eu não passei. E esse é o veredito. Tá furando comigo. Somos parceiros. O risco de lançar o Voskhod 2 com tripulantes é muito alto. Nós estamos preparados. Atenção, Moscou falando. Hoje, dia 18 de março de 1965. O homem foi para o espaço. O que é essa pressão no traje? Almaz 2, você está bem? Almaz 2, você está me ouvindo? Câmbio. Estou pronto para entrar na escotilha, aguardando a aprovação. Você está sugerindo deixá-los em órbita? Às vezes, os soldados morrem para proteger os interesses do seu país. Voltado? Sim, ele vai dentro. Para! Você não terá mais ar para recompressão. Space Walker. Rumo ao desconhecido. Veremos quem ganha esta corrida.